Dedinho de Prosa começa agora e hoje nós vamos conversar com o ator Buda Lira. A gente vai falar de teatro, de carnaval, um monte de coisa. Buda, é impossível conversar... Você foi convidado aqui para a gente falar sobre carnaval, que está no período do carnaval, mas não é possível conversar com você sem falar sobre teatro. É. Você e quantos mais da sua família fazem teatro? Nós somos quatro, né? Quatro irmãos? Na verdade, somos três. Três assim que estão mais dedicados ao teatro e tem meu irmão que também fazia teatro, que é da segunda geração, vamos dizer assim, que hoje ele é professor de artes lá em Cajazeiras. É, né? É, Salvinho. Você é de Cajazeiras? Eu vou dizer que sou porque me criei lá, mas eu nasci no Iraúna. Nasceu em Iraúna. É, somos mais terra dois. Terra de Neon Unipinto. É, e de Erundina também, né? E Erundina, é, né? É, de muitos padres, né? Diz que é a terra de padre. Por quê? Por que essa tradição porque... lá? Mas tem muito padre mesmo? Rapaz, eu não sei assim, dizer uma lista, né? Mas falava muito na terra, terra que formava padres, os padres, né? Certamente as famílias mandavam os filhos para estudar e não sei por que falava isso. Você só nasceu ou nasceu e viveu lá? Não, eu nasci e vivi até os 6 anos lá. O Iraúna? O Iraúna. E de lá foi para onde? Fomos para Cajazeiras, porque Cajazeiras foi onde meu pai se estabeleceu, né? Seu pai era funcionário público? Funcionário público, ele foi funcionário das casas pernambucanas. Foi? E depois ele teve, depois da Revolução de 30, que meu avô apoiou a Revolução de 30, e disse que Zé Neto... Seu avô se meteu naquela confusão? Ele era delegado em Cajazeiras, meu avô. Era em 1930? Bem um pouquinho antes. Ih, rapaz, teve muito trabalho lá. Teve. Ele contava essa Mas história. Mas ele tomou partido, não? O meu avô? Sim. Foi. Como era o nome dele? Germino de Souza. De Souza. Aí de Souza. Tomou partido por foi quem? Foi delegado, foi vereador, tomou partido pela Revolução. Foi, né? É. E aí lado, pai, ao lado de João Pessoa. João Pessoa, Zé Américo e tudo. Então, meu pai contava essa história. Ele disse, ah, o que é que você precisar aqui? Aí ele disse, olha, eu tenho esse meu filho, não sei o quê. E ele, meu pai acabou fazendo carreira, sendo coletor, ele foi um... Aquela região ali, você boa, chega... Vida boa, viu? Vida o famoso boa. Major Chiquinho. No interior, filho de coletor, é vida boa. Teve um período difícil, né? Você lembra do funcionalismo, que ele também teve muitos filhos, né? Nós somos 11. 11 filhos? 11. Hoje nós somos 10, o mais Seu velho. Seu pai é vivo, não? Não. Nem mãe? Não, minha mãe é. É viva, né? Deus é viva, mora aqui. É. E ele tem 11, você tem 11 irmãos? Tenho 10 agora, né? 10, né? Um faleceu, trabalhava em Natal e... É o mais velho, vamos dizer, dos 11. Sim. Então, assim, do teatro, né, quando surgiu a pergunta, são três, praticamente quatro, porque o outro também, vez por outra, faz, Salvinho. O Mix sabe. Quem são? Fora você, quem são os outros? Manego Lira, Soia Lira, eu. É, né? E Beto Branco é cinema, né? E quem começou essa brincadeira, entre aspas, olha, essa história de teatro? Eu falo que meu tio, que é Lira, Zé Lira, que era um empresário, ele disse que era ligado a teatro, a música... Foi o que fez o cinema, que fez lá em João Pessoa, lá em Cajazeiras tem a Praça João Pessoa, e ele chegou a construir o chamado OK, que tinha uns prédios mais modernos, assim, onde teve um cine-ed e tudo. Mas lá de casa mesmo eu comecei em Cajazeiras, porque Cajazeiras tem uma movimentação muito grande. De teatro, né? Teatro e rádio é com Cajazeiras mesmo, né? Antes eu tive contato com teatro, vi o Alto da Compadecida na rua, era garoto, Iracles Pires, figura jornalista, bastante conhecida lá, ela montou esse espetáculo na rua. E eu, por acaso, andando na rua quando garoto, acho que com uns 14, 15 anos, e sem querer entrei no cine Apolo, que era da igreja, onde tinha a instalação da Rádio Alto Piano. Era um cinema da igreja, né? Da igreja, um Naquela cinema época, a igreja... Tinha dois cinemas. Quem assistiu o cinema Paradiso, aquilo é a história de todo cinema do interior, né? Da igreja. Exatamente. Aqueles, o padre cortando a cena do beijo, ela lá encerraria a mesma coisa, né? Cinema da igreja, aí, não, essa aqui não, corta aí. O cinema lá de Triunfo, a gente estava falando aqui antes de começar o programa, Triunfo Pernambuco, Triunfo Pernambuco, né? O cinema também era ligado à igreja. E aí, assim, eu comecei a ver e de repente, eu fui ver que coincidência. Na rua que eu morava, em Gino Rolim, que é a famosa rua lá de Cajazeiras, porque teve onde surgiu o Grupo Terra, com Eliezer, com os meninos. Eu morava aqui quando eles surgiram lá. Eles começaram a fazer teatro à noite. A ingresso era nota de cigarro que se fazia. Ah, não era, era no meu tempo de menino tinha tanto dinheiro como ingresso para cinema. A gente botava uma lâmpada... dentro de uma caixa, um espelho com o sol e projetava. Exatamente. Aí cobrava um dinheiro de cigarro. Pois é, aí
foi morar na nossa rua. Você lembra que a BR foi construída, a BR-230, foi até Santa Luzia pela empresa, né? A famosa, como é que é o nome? Camargo Corrêa. Camargo Corrêa, não foi isso? Exatamente. E de lá para de Santa Luzia para lá, você tem a. Foi feita pelo Exército. Ah, é, né? Teve isso. E eles, quando. A construção próxima, eles se instalaram em Cajazeiras. E foi morar uma família, não era nem militar, eles eram administradores, a mãe era funcionária do grupamento, um pequeno grupamento, não sei se chama grupamento, não, era um batalhão, vamos dizer assim. E ela, o filho dela, onde chegava, montava a Paixão de Cristo. E era. E montou, vai, muita história engraçada. Aí montou, aí juntou, e a gente fez. Aí você cheguei, começou aí? Foi a estreia. No colégio interno, em Triunfo, a gente já fazia algumas coisinhas, né? Quando eu fui estudar em Triunfo, estudei em Poarana. Poarana eu cheguei a fazer teste, mas não passei, não. Mas enfim, foi mais ou menos por aí. Entre Cajazeira e colégio interno, mas mais Cajazeiras porque a gente via. Colégio interno também, a gente via teatro da melhor qualidade. Era o Frade, esqueço o nome dele agora. Ele é que escrevia os textos, dirigia, assim, era um negócio excepcional. E era. Era muito bom. E Dona Ica também, fazia um teatro assim que eu não acreditava. Você conviveu com ela? Convivi, né? Eu estudei muito com o filho dela, né? Pepe, engenheiro, advogado também. Estudávamos na mesma sala, né? Era o mesmo grupo. E, enfim, eu não cheguei a fazer teatro com ela, infelizmente. Mas eu vi um espetáculo que eu fiquei, eu digo. Eu não acreditava que aquilo era de Cajazeiras, eu pensava que era atores de outro lugar. Aí quando me disseram, não, aquela atriz ali, aquela fazia aquele personagem, é a professora, aquele é um bancário, aquela, o cara do cartório, cara, agora me veio Jurandir, não, enfim, esse pessoal da primeiríssima qualidade, rapaz, o bancário que fazia um personagem um pouco afeminado, rapaz, ele fazia com perfeição. Perfeição. Aí você, como dizido em Serraria, você emburacou no teatro. Pegou um buraquinho. Foi, né? E no colégio, por conta disso, no colégio estadual lá de Cajazeiras, foi o primeiro estadual, a gente também brincava muito. Quer dizer, fazia na aula de Dona Miriam, professora Dona Miriam, que estimulava a gente, Miriam Cavalcante. Ela estimulava bastante. Nas sextas-feiras a gente fazia os jograis, as brincadeiras, as pequenas cenas. Foi quando eu trouxe aqui para João Pessoa, para o colégio estadual mais dos estados. Ah, aquele estadual aqui. E aí, sabe onde é que a gente chega lá no estadual e se encontra com quem? Com Luiz Carlos Vasconcelos. Ih, rapaz, juntou Tomé com Bebé. Aí, quando tinha umas atividades, a diretora Márcia Kaplan, casada com José Alberto Kaplan. Você imagina que. E ela estimulava, Luiz Carlos mesmo viajou algumas vezes para festivais porque ela estimulava. E Luiz Carlos via as brincadeiras da gente e disse: vocês não querem se incorporar, não? Aí, pronto. Aí a gente entrou por aí. Aí, essa oportunidade. E você fez teatro em Cajazeiras durante muito tempo ou veio logo para cá? Cajazeiras fizemos três espetáculos. Eu fiz essa Paixão de Cristo, fiz uma vez, encenei uma vez. Qual foi sua primeira peça? Aquela que você subiu no palco? Foi essa Paixão mesmo. Foi essa aí mesmo, né? Eu não estreiei em Cajazeiras. Em Cajazeiras eu precisei fazer uma viagem e não estreiei. Vamos fazer em Uiraúna, você não acredita? Foi, né? Pois é. O cara do Exército. Na cidade que você nasceu. Foi. Tu sabe como é que ele foi o transporte? Uma não. Caçamba daquelas de carregar areia, botou minha os troços em cima. Senhora. Quando a gente saiu de Cajazeira da Higiene Olímpica, foi a maior festa, uma pagaria. Porque tudo, o povo faz festa, né? Tudo é brinca. Verdade, tudo. É. Mas assim, eu fiz isso, fiz a cura do cego de nascença, que foi o padre Gervásio, um padre bastante inteligente, uma figura assim que. Eu nunca vi um negócio. Coisas que eu estou vendo hoje de direção, ele já tinha já essa pura. Tinha, né? Porque. Antigamente a formação de padre, não sei como é que é hoje, mas antigamente os caras. Os caras eram preparados. Entendeu? Então, hoje não, parece que não tem mais isso, não. Pelo menos os padres que eu conheci, os caras, olha, de filosofia, teatro, música, os caras eram. Então, ele fez essa e para encerrar, eu fiz com um grupo que já estava nascendo, aliás, uma dissidência de outro grupo, o Tarcísio Siqueira, nós fizemos. É o Fim, né? Que é uma história que. Uma colagem, fazia muito colagem naquela época, pegava textos. Né? Tipo Liberdade, e foi embora. Aí eu vim para cá, fiz essas três peças lá. Pois é, a gente vai fazer um breve intervalo e no bloco seguinte você vai contar como foi o teatro, a sua participação em João Pessoa, até agora e depois sobre o carnaval. Daqui a pouco a gente volta.